linha só estou encostado. E agora, a modalidade dos mais espíritas. Modalidade de chuva de pedra. Chamamos os mais velhos. Aí está o senhor. Estou vendo. Sua mesmo, o sol do mesmo, categoria mesmo, está certo. Vinícius Pizarro. André Ribeiro. Marcelo Velho e Vinícius Silva. Eu vi o Vinícius Silva e o Pizarro. Os outros dois não viram. E eu acho que o que está aí é o Vinícius Silva e o Pizarro. O Vinícius vai dar uma reforçada para a água, para dar a firmada que eles vão lançar, os caras mais experientes, uma coisa diferente.
que dão aos concorrentes da modalidade juvenil. Vamos deixar um recado, tá? Devido à qualidade dos sapateadores, e como eu havia dito antes, passariam seis. Mas está muito perto, muito próximo, para a gente não deixar ninguém que talvez tenha condição de se sair campeão, vão passar oito jogadores para mim. Beleza? Vamos trabalhar mais um pouquinho, mas não vamos ser injustos. Tá bem? E aí a dupla, esses dois que se encontraram lá em Santo Ângelo, na Interregional, dois anciões da show. Vamos olhar mais três vezes. Vamos lá. Eu, o Gabriel. Leandro Oxi, vamos avaliar. Vinícius Pizarro e Vinícius Silva. Vai vindo de um lado e vindo do outro. E eu vou dar umas notas em volta. Só tem os dois juntos. Thank you.
Nebraska, Vinícius Pizarro, CCE, Piazito Carreteiro, nona região tradicionalista. Pessoal, vem aí.
abriu a mão. É, mas ainda tem. Vai cair? Juntos Santinhos, primeira dupla do lado deles, que vai dançar com quem? Bom, o Leonardo Júnior. Fica na comissão o Gabriel, o Leandro e o Jorge. E o João da comissão. Sem espaço, vamos lá, pode ser? Thank you.
Voilà. Thank you.
Europas. Thank you.
O Sulhador está presente, fazendo costado para o companheiro. Primeiro passo para o Henrique.